E aqui, galera, está algumas mudas, duas mudas de umbu. Eu vou tentar enxertar, tá nesse saquinho aqui. E aqui tem duas mudas de abacate. Minha gata passando aqui por debaixo aqui. Gatinha, mansinha, peguei filhotinha, tá grande. Crio ela aqui. Ela gosta de ficar aqui no quintal aqui. E aí, galera, é assim, essas duas mudas de abacate eu vou plantar lá em cima no piripiri. Só estou esperando só a chuva das águas bater aí na terra, me levar essas mudas aqui de abacate aqui. Eu não molho muito eles para eles criar resistência. Como lá eu vou deixar lá no tempo, de vez em quando eu vou lá molhar. Mas vai ficar a maioria das vezes vai ficar no tempo lá. E aqui eu deixo aqui, eu molho aqui praticamente uma ou duas vezes por mês, para que essa vegetação aqui crie resistência, como se fosse natural mesmo, como se nascesse no mato. E aí é assim mesmo. E aí a gente está tentando reflorestar lá o piripiri, tem a vegetação de lá mesmo, mas vamos tentar plantar alguns pés de frutas para poder alguns animais possam se alimentar, né, dessas frutas. Como lá tem a vegetação e as frutas de lá são naturais de lá mesmo. Com as frutas vermelhas, murtas e olho de boi, umas frutas da região aqui mesmo.